Esse aqui, na realidade, eu chamo gelado de frutas vermelhas. Mas assim, eu já fiz com ameixa. Em vez de colocar as frutas vermelhas, eu já botei ameixa sem caroço. Fica ótimo, já botei tâmara. Mas a base é a banana congelada. Vocês botam a banana sem casca, corta em rodelinhas e bota no freezer pra congelar. Porque ela dá cremosidade, ela vem na cozinha. Fica quanto tempo no congelador? Até congelar. Quando congelar, vai fazer amanhã. Aí eu já volto. Não, eu coloquei hoje de manhã. Eu gostei da hora de manhã. E aí depois de 2 horinhas ela fica como sorvete. Você pega como goleador, ainda pode jogar um mistinhozinho por cima, um pouco de velho. É, ele sai bem direto, se você deixar ele congelado, ele sai tipo. O senhor pode botar uma calça.